Olá, a Estação Cultura está no ar. Hoje tem música ao vivo com a banda John Folk, que faz show amanhã em Pelotas e sábado em Santa Vitória do Palmar. Na nossa reportagem, tu confere a exposição de fotos Mulheres Maravilha. A gente ainda fala sobre duas montagens inspiradas na obra de Simões Lopes Neto. E nós começamos com um comentário musical do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Tudo bem, Paulinho? Tudo beleza, Domício? Tudo tranquilo. Domício, 30 de abril foi definido pela Unesco como o Dia Internacional do Jazz. O embaixador dessa história toda é o pianista Herbie Hancock. Então, no mundo inteiro, vão se realizar homenagens para festejar esse gênero de música que surgiu lá no final do século XIX, começo do século XX, e que vem atravessando os tempos, sempre evoluindo, sempre mostrando uma coisa nova. Aqui em Porto Alegre, nós vamos ter pelo menos duas comemorações do Dia Internacional do Jazz. Amanhã, no London Pub, a partir das 10 da noite, a novíssima geração dos meninos do Marmota Jazz vão estar lá fazendo um especial com vários momentos dessa história muito rica do jazz. E no Café Fonfon, 9:30 da noite, o nosso querido pianista e tecladista Fernando Corona, que está radicado no Rio de Janeiro, vem de quarteto também aproveitar a data para fazer essa comemoração. Eu, amanhã, vou fazer um programa especial de sessão jazz, só rodando as véias, os clássicos, né? Thelonious Monk, Duke Ellington, Miles Davis, John Coltrane. Afinal de contas, é o Dia Internacional do Jazz, vamos festejar, né, Domício? Bom, e 2 horas é pouco para falar sobre jazz nessa toda longa história do jazz. Exatamente. Né? E aproveitar, Domício, vou vender meu peixe. A partir de quarta-feira que vem, e todas as quartas-feiras de maio, eu vou estar ministrando um curso, a História do Jazz, lá no Instituto Ling. Quem quiser mais informações, www.institutoling.org.br, tem todas as informações, todas as quartas, das 7:30 às 9:30 da noite, no mês de maio. Ou acompanhando o Sessão Jazz, também fica informado sobre isso. Isso aí, certo? Beleza. Obrigado, Paulinho. Até semana que vem. Nesta sexta-feira, feriado do Dia do Trabalho, haverá duas apresentações da peça Zaores, inspirada na obra de Simões Lopes Neto, lá na usina do gasômetro. Nós recebemos aqui o Fernando Keiber, diretor musical do espetáculo. Tudo bem, Fernando? Tudo bem, Domício. Vindo bem, direto, pessoal, de Pelotas. Essa função. Estou voltando a Pelotas daqui a pouco, estou radicado em Porto Alegre, né? Estou morando aqui já há um tempão e a gente tem muitos projetos em Pelotas e a terra do Simões Lopes Neto. E é de lá que veio todo esse conteúdo maravilhoso que a gente se subsidiou para fazer esse espetáculo que mistura um pouco de teatro com música, todo ele ambientado, inspirado nas obras Contos Gauchescos e Lendas do Sul de Simões Lopes Neto, né? E algumas específicas, né? Tipo, Contos Gauchescos, as lendas são várias, vocês escolheram algumas partes determinadas. E até o nome Zaores vem de onde? Dentro do universo do Simões Lopes até Neto? Até o próprio Zaores, a gente tinha dúvida se era Zaores ou Zauris, como é que era a pronúncia, né? No livro de 1913, que é o original da Lendas do Sul, a grafia era com acento circunflexo no I, né? Daí, então, a gente acabou optando e deduzindo que seria Zauris, né? E o Zauris é uma das lendas do Simões Lopes Neto, desse livro Lendas do Sul, que fala das crianças nascidas na sexta-feira, né? Que foram poupadas, serem castigadas por causa de terem morto e crucificado Jesus Cristo. E essas crianças nasceram com um dom especial, que era ver através das pedras, das muralhas e descobrir tesouros escondidos. E a gente utilizou o nome Zauris para o espetáculo porque a gente acredita que a arte tem esse dom de mudar as pessoas e transformá-las, né, em zauris também. Ou seja, as pessoas que conseguem ver através da muralha das outras pessoas os tesouros que elas têm escondido, guardado, que é justamente a honestidade, a firmeza de caráter, a benevolência e todos os outros atributos que existem na alma humana que a gente busca resgatar através da arte, nesse caso com música e teatro. Bom, a gente está vendo algumas imagens aí das apresentações que aconteceram já aqui em Porto Alegre, inclusive na semana passada, lá na Redenção. E qual é o formato do espetáculo? O espetáculo tem música ao vivo, então ele é muito baseado em cima dessa questão musical, né? Na verdade, eu e meus irmãos tivemos contato com a obra de Simões Lopes Neto lá em 98, 99, e aí houve um irmão meu morava em Brasília, eu na época morava em Santa Rosa, e aí a gente começou a se inspirar e fazer músicas em cima inspiradas nessas obras, né? Do total foram feitas 9 músicas, né? Que eram em cima de 300 onças e No Manantial,
que é os dois contos gauchescos e os outros alendas, a Uiara, o Anguera, Salamanca, a Salamanca do Jaral, a Umboitatá, Zauriz e Casa Branca. Essas aí são as lendas que estão envolvidas, né? Então a gente utilizou, tem uma banda toda que atua junto, que a gente faz uma interpretação de músicas inspiradas nessas obras, né? E a parte do teatro acontece encenando Zauriz, encenando a Umboitatá, na íntegra com o linguajar original do Simões Lopes Neto mesmo. Bom, e já como é um linguajar muito específico e também essas lendas têm uma origem muito rica, você está debatendo sobre isso também, você está conversando sobre todas essas origens, todas essas questões depois da apresentação. Exato, né? Após a segunda sessão, após as duas apresentações, que é basicamente uma pegada à outra, a gente vai abrir para a galera que curte, né, tanto o Simões Lopes Neto, como a produção teatral, como a produção musical, para um bate-papo, um bate-bola sobre como foi produzido o espetáculo, sobre o imaginário simoniano. Estamos vivendo agora o Biênio Simoniano, esse ano ele faria 150 anos, né? E ano que vem ele seria os 100 anos da morte dele, né? Então a gente vai estar recebendo as pessoas e fazendo esse debate, esse jogo aí sobre como é que se produziu o espetáculo, como é que se construiu as canções e o que é esse imaginário simoniano e o que ele representa para o nosso estado, né? E para o país, propriamente dito. Obrigado, Fernando, pela tua presença. E vou reforçar aqui, quem quiser conferir a peça Zauriz pode ir até a Usina do Gasômetro em dois horários, como o Fernando falou, nessa sexta-feira, às 16h e às 18h. Obrigado. Às 18 horas tem a luz do Fernando Show, que é maravilhosa. Então, é um espetáculo que ele clama por um pouco de ambiente mais noturno. Então, o espetáculo das 18h sempre é mais cativante, mais enternecedor. Esperamos todos vocês lá. Muito agradecido, Domício. Certo. Bom, está em cartaz no Venezianos Pub Café a mostra fotográfica Mulheres Maravilha, inspiradas em ícones femininos de destaque. Confira. Dois fotógrafos convidaram representantes da força feminina em Porto Alegre para interpretar seus ícones femininos. Ela engloba todo o universo feminino, porque nós temos aqui transexuais, bissexuais, lésbicas, héteros. Temos drags, travestis, as trans, né? Então é todo o universo feminino que a gente está abordando com a exposição Mulheres Maravilha. Pegar uma mulher, né? uma diva, para muitos uma diva, para muitos uma heroína, e colocar num ponto estratégico em Porto Alegre, referente à história dela, à vida dela, né? O que ela foi. Então, assim que surgiu, então, essa união de Porto Alegre com esses personagens. Né? As modelos foram fotografadas em estúdio e responsáveis por sua própria produção. E as imagens foram sobrepostas digitalmente sobre as locações de Porto Alegre. O convite surgiu da seguinte forma, né, quando eu convidei a fotografada. Quem é a tua Mulher Maravilha? Né? Então, traga ela para o estúdio, né, que a gente vai fazer a tua Mulher Maravilha. E decidimos, e nisso, trazer alguma coisa do próprio personagem Mulher Maravilha, dos quadrinhos. Né? Aí algumas trouxeram estrelas, outras trouxeram as cores da Mulher Maravilha. A exposição Mulheres Maravilha pode ser visitada até o dia 10 de maio no Café Venezianos, na Cidade Baixa, aqui em Porto Alegre. E agora a gente conversa sobre a terceira edição do projeto Girando Bonecos. A gente recebe aqui o Ranulfo Homem e o Rafael Homem, responsáveis pela direção e pelo roteiro da montagem O Negrinho do Pastoreio, que tem apresentação amanhã lá na Casa de Cultura Mário Quintana. Seguimos falando um pouco mais sobre Simões Lopes Neto, né? Agora especificamente essa montagem, esse texto, que é essa lenda do Negrinho do Pastoreio, né? Adaptada para o Teatro de Bonecos. Queria que falasse sobre o projeto de vocês. O projeto Girando Bonecos está na terceira edição. Ele é subsidiado pelo Financiarte, o Fundo de Cultura da cidade de Caxias do Sul, que pela primeira vez está permitindo que os grupos da cidade saiam do município e possam expandir os seus trabalhos. Então a gente optou em 4 cidades da Serra e estamos finalizando com a 5ª cidade, que é a cidade de Porto Alegre. Né? Já abrangemos quase 3 mil pessoas de espectadores num projeto de teatro de bonecos. Né? E o texto do Negrinho foi escolhido nessa terceira edição porque a gente tem uma forma de também se integrar com as outras comunidades da Serra Gaúcha e também com uma lenda tão maravilhosa que é o Negrinho Pastoreio. Né? E também tem uma ideia muito interessante de divulgar um pouco mais da cultura gaúcha, que é um apelo muito interessante para quem, principalmente quando a gente está fora da capital, né, de falar um pouco sobre nós mesmos. Né? É, porque, na verdade, Caxias do Sul, apesar de ser colonizada por italianos, e a Serra Gaúcha tem uma forte tradição.
na parte dos CTGs. E o Negrini nos trouxe essa condição até de ter um retorno muito amplo dentro da própria comunidade italiana, que gosta muito da história das lendas gauchescas, né? E levamos já para fora, já foi para Minas, já fomos para Brasília. E esse trabalho sempre com muito um respaldo enorme, porque o Negrini já não pertence mais ao folclore gaúcho, né? Ele já pertence ao folclore nacional, né? Mas o projeto em si, ele nos beneficia porque, afinal de contas, ele terá agora a entrada gratuita. E o projeto, é bem esse o nosso objetivo com o projeto. Porto Alegre tem uma característica um pouco diferente da Serra Gaúcha, né? E lá nós estamos sensibilizando plateias ainda, né? E o projeto vem fazer uma sessão à tarde, mais ou menos direcionada para convidados, mas à noite ela é completamente aberta à comunidade, para a família toda, tanto para as crianças, quanto os jovens, os adultos, né? Para estimular o espectador a ir participar das atividades artísticas. No nosso caso, o Teatro de Bonecos, né? Bom, a gente está aqui com um dos personagens aí. Que personagem é esse, Rafael? Eu sou o tio Florte. Como é que estamos? Estamos aí. Só esperando todo mundo dia 30 amanhã, né? Quinta-feira já. Na Casa de Cultura Mário Quintana, todo mundo lá às 15 e às 19. Entrada franca, melhor de tudo, né? Melhor de tudo, entrada franca. Vale ressaltar bastante a questão da entrada franca. Essa parte do fundo que vem a enaltecer muito o nosso trabalho e evoluiu muito o setor de Caxias do Sul através dos fundos, também da lei de incentivo e o prêmio de auxílio montagem, que Caxias do Sul possui os três mecanismos, né? Para nós podermos fomentar não só o teatro boneco, não só a arte do boneco, mas também todos os segmentos da arte. E a gente fica super feliz de estar retornando a Porto Alegre, porque sempre que a gente vem aqui, na medida do possível, né? A cidade de Porto Alegre nos recebe com muito carinho e a gente agradece aqui essa oportunidade também na TV Bom, Cultura. Então sejam bem-vindos e um bom espetáculo para vocês. Todo mundo convidado. Certo. Bom, Estação Cultura vai para um rápido intervalo e a gente já volta com o som ao vivo da John Folk. É um instante só. Gelado, desgostos, incertezas de tudo acabado agora. Tanto faz se não quer mais me ver. Agora tanto faz se não tem mais porquê. Num dia frio, no mundo tão distante, humor vazio, estampo teu semblante. Não sou mais aquele que te conheceu. Agora não sou mais aquele que te conheceu. Pode me chamar de louco, mesmo assim eu tô contente. Dizer que tô errado, que eu não olho pra frente. Não sou mais aquele que você sonhou. Agora não sou mais aquele que você sonhou. Em cima da mesa, o café gelado, desgostos, incertezas de tudo acabado agora. Tanto faz se não quer mais me ver. Agora tanto faz se não tem mais porquê. Nossa música ao vivo de hoje é com o Sandro Saldanha e o Rodrigo Covara, da John Folk, a banda que mistura o folk americano com pop e rock. Sejam bem-vindos. E aí, Sadomice? Já traz o estilo no nome da banda, né, cara? Folkzinho alegre, animado para todo mundo curtir e bater o pé. Bom, as características de vocês é realmente trabalhar em cima de canções também que se prestam a esse formato, mais violão e uma coisa mais Sim. acústica também. A gente puxa bem pro violão, a marcação do baixo e o bumbo pegado, e o banjo, né, que é a nossa arma agora. A gente vem com um novo CD em julho, e agora a gente fez bastante puxado pro banjo, pro violão, para uma coisa bem folk
americano, uma coisa bem puxada, nova, assim, pra gente. Pois é, essa semana a gente tivemos uma outra banda tocando folk aqui no Estação Cultura, e vocês estão numa ideia de trabalhar mais esse folk contemporâneo também, tipo, vocês estavam trabalhando mais a questão do folk mais clássico aqui, né? Isso. A gente tem a pegada pop, a gente não esquece que a gente veio do rock, né? E a gente... Roqueiro tocando folk com uma pegada pop, de repente... Que engloba tudo junto, né? A gente faz um som... A gente acha bem diferente isso que a gente está fazendo. E agora, com o novo CD, é para realmente fazer um trabalho diferenciado. Bom, lembrando que a gente tem clássicos do folk rock, tipo de Neil Young para cá. Coisas boas demais, claro. Pesadíssimas, inclusive, super fortes, né? A gente está buscando uma referência, assim, bem da gringa mesmo. Uma coisa que a gente não vê aqui no Brasil ainda, né? Esperamos que a cena folk comece a brotar mais, né? Bom, para vocês, parece que está rendendo, que vocês têm uma série de shows pelo interior. É, tá rolando. Agora a gente divulgou umas 15 datas aí ontem. Agora fechamos também em Porto Alegre, em julho. A gente vai chegar aí para lançar o CD. E agora é pé na estrada e vamos ver aí até onde vamos. 15 cidades, vocês estão com 15, acabou de fechar 15 datas. 15 fechadas e mais umas 15 para fechar aí, para confirmar, para lançar. No site pra gente. Ah, e tipo, esse circuito passa por quais, mais ou menos, algumas cidades do interior? Quais são essas cidades aí? Tipo... Pelotas, Santa Vitória do Palmar, Chuí, Santo Antônio da Patrulha, São Francisco de Paula, Erechim, Lagoa Vermelha, Criciúma, Chapecó. A gente vai por todos os lugares. Inclusive, e a gente quer chegar em São Paulo e no Rio de Janeiro, né, no eixo ali, até agosto, no máximo, assim. E chegamos em julho em Porto Alegre. Bom, Santos, vamos fazer mais uma música e a gente volta a conversar um pouquinho. A gente vai tocar a música de trabalho, novo single. Essa noite eu vou dormir aqui no sofá, que é pra te ver chegar, pra saber se vai voltar pro meu coração. Essa espera me fez enxergar, roendo as unhas, sentado no chão, sem saber se esse amor valia ou não. Nunca mais espero você chegar. Essa noite eu vou dormir aqui no sofá, que é pra te ver chegar, pra saber se vai voltar pro meu coração. Essa espera me fez enxergar, roendo as unhas, sentado no chão, sem saber se esse amor valia ou não. Nunca mais, nunca mais espero você chegar. Não te peço pra dormir aqui, nem te dou razões para ficar. Isso não é mais sobre você. Não te peço pra pensar em nós, nem te dou razões pra acreditar. Que isso não é mais sobre você. Sobre você. Essa noite eu vou dormir aqui no sofá, que é pra te ver chegar, pra saber se vai voltar pro meu coração. Essa espera me fez enxergar, roendo as unhas, sentado no chão, sem saber se esse amor valia ou não. Nunca mais espero você chegar. Não te peço pra dormir aqui, nem te dou razões para ficar. Isso não é mais sobre você. Não te peço pra pensar em nós, nem te dou razões pra acreditar. Que isso não é mais
mais sobre você. Não é mais, não é mais sobre você. Beleza, bom, você não está fazendo shows de lançamento de um novo trabalho, você tem um trabalho anterior, isso. Então já tem tipo, uma série de composições, mas o show de vocês também tem outras dessas referências de vocês, acabam tocando... A gente acaba tocando no show algumas referências, a gente puxa uns clássicos, faz versões, tipo White Stripes, Beatles, a gente puxa pro folk, bota o bumbão e vambora. Vale transformar coisas em folk também, Rodrigo, trazer coisas do outro universo rock. Na verdade, assim, rock. Tipo, pra gente fazer um cover, é muito difícil tu pegar qualquer coisa porque não combina com a característica da banda. Então a gente é obrigado a pegar as músicas e transformar para o nosso estilo, que é o que a gente acaba fazendo, e tem uma aceitação muito boa do pessoal. Assim, fica bem, bem bacana a proposta para o show, a galera gosta bastante das versões. Pô, a gente tem uma série de vertentes do folk, do rock e do pop, mas qual é a característica mais essencial de vocês? Pô, vamos transformar algumas músicas. Que músicas vocês acabam transformando e de que forma vocês acabam mudando essas músicas para ser a cara da João Folk? A gente puxa... O primeiro CD, na verdade, ele era bem pop, um folk pop, ainda tinha teclados, tinha uma outra roupagem, assim. E o que dava para a gente fazer umas versões mais pop mesmo, puxando pop rock. Agora, com o novo CD, com as afinações abertas, a gente teve mais dificuldade de fazer o básico. Então, a gente acabou pegando a referência do novo CD, que essa música que a gente tocou, Não É Mais Sobre Você, que a gente está divulgando, no YouTube tem o clipe já, que é o primeiro single do novo trabalho. E a que a gente abriu o programa era do trabalho anterior. Então, saiu tudo meio assim, afinação aberta, o banjo pegando, e a gente acabou fazendo quase tudo, assim, os covers para a nossa versão mesmo. Nesse momento, própria. A característica de vocês é essa aí, então. Vai ser essa aí mesmo, com certeza. Beleza, então lembrando, a John Folk se apresenta amanhã, às 11 da noite, no Nova York Irish Pub, em Pelotas, no sul do estado. No sábado, o show é no Teatro Independência, às 8 da noite, em Santa Vitória do Palmar. Os caras têm mais uma série de shows, procura eles pela internet para saber. E também pode encontrar mais músicas da banda no soundcloud.com/JohnFolkOficial. Bom, a Estação de Cultura de hoje vai ficando por aqui com mais uma música dos guris do Sandro e Rodrigo. Valeu, Domício. Obrigadão, até ver todo mundo. Quer saber? Não sou mais o que eu era antes de você chegar. Me perdi, fui testar a minha confiança em te fazer ficar. Vou embora, vou pra onde for, viver a minha vida sem demora. Entreguei sem te amar, te enganei sem pensar, me perdi tentando te encontrar. Ao final tudo indica que em vão eu perdi minha razão. Sem demora, vou embora, vou pra onde for, viver a minha vida sem demora.